Fala pessoal, começando mais um vídeo com vocês. É o seguinte, hein, mano. O prefeito lá, o colombiano falou com o prefeito. O prefeito aumentou um pouquinho o valor do leite, hein, mano. Aumentou um pouco do leite. Eu já peguei uma quantidade de leite aqui que eu acho que vou conseguir encher a Kombi ali que eu tava ali fora. Deixa eu ver. Tem 34 aqui e eu já tô com 20 no inventário. O que que eu vou fazer? Para não ter aquela coisa assim do cara, quanto que eu vou ganhar quando tiver enchendo a Kombi? Eu vou encher minha Kombi aqui e vou lá vender. Aí eu já tenho uma noção de quanto os caras vão ganhar, tá ligado? Porque senão o cara vai ter que ir lá e voltar. Vamos tirar esse negócio agora. Deixa eu vir aqui em veículos, porta-malas, colocar. Eu vou colocar, cadê? 20 leite aqui dentro. Deixa eu ver, pegar. Dá pra botar mais. Um pouquinho, uns 15 leite aqui dentro ainda. Aí depois mais uns 20 na mão. Deixa eu pegar mais aqui. Deixa eu encher. Aí assim que eu encher eu volto aqui pra. Tá, a Kombi já tá lotada. Deu 35 ali dentro da Kombi. Vamos ver quanto é que vai ficar agora se eu pegar o restante lá. Eu acho que nem vai. Eu não vou conseguir pegar tudo, eu acho. Deixa eu ver. Vai ficar faltando um. Deixa eu ver. Vamos fazer o cálculo. Pegar 14. Peguei 14. Deixa eu botar. Ficou faltando um para encher, ficou com 19 ali. Mas dá para ter a noção já. 19 com 35, a gente vai ver quanto a gente vai tirar com a paradinha lá, hein? Vou tomara que tire um dinheiro bom para poder chamar o pessoal. Senão, véio, essa casa aqui vai pro água abaixo, mano. Eu vou ter que desfazer dela. E aí, mano, eu já não sei o que eu vou fazer, velho. Era esse empreendimento que eu tava querendo, tá ligado? Querendo esse empreendimento aqui pra movimentar a cidade, mas se o leite não valer muito. É que é o seguinte, não pode botar o leite muito caro, porque senão vai ter que aumentar o valor do diamante, essas coisas, tá ligado? Aí mexe com a economia do servidor, mano. Então dá pra entender, tá ligado? Não pode. Não pode o leite ser mais caro que o diamante, né, mano? Não vai fazer sentido nenhum. Então a economia tá boa, já se aumentar, os caras vão ter muito dinheiro. Então vamos ver, velho. Ele aumentou. Eu não sei quanto que foi que ele aumentou, cara. Então vamos testar isso aqui. O bom do leite, como eu falei pra vocês, é que eu. Que é só pegar ali, mano, e entregar o leite, tá ligado? É muito rápido, velho. Se o cara vir com aquele carro rapidão, 200 km por hora, 250, porra, o cara faz leite muito rápido, velho. E qualquer coisa, se esse leite não valer nada, o que que eu tô pensando? Eu vendo a casa. A casa eu vendo por 650 mil, pô, lá de boa. Eu pego esse dinheiro que eu já tenho aqui também e compro um caminhão. Aí o que que eu faço? Ah, vou lá fazer tartaruga, fi. Lá na Colômbia não é de boa fazer tartaruga? Vou lá pra Colômbia e faço tartaruga. Mas vamos ver isso aí. O negócio que ele falou que tá, tem que fazer de barco, né, velho? Aí talvez eu terei que comprar um barco e não um caminhão. Então vamos ver. Vamos ver se direito. Tem que ver o colombiano pra conversar com ele, velho. Vão vender esse leite, aí eu entro em contato ver se ele tá na cidade. Porque não é toda hora que o cara tá aí também não, né? Ah, combizinha, tomara que você. Ô, leitinho, porra, vamos lá, mano. Tô querendo contratar uns carinhas pra fazer leite, mas vai ser difícil, hein, velho. Não sei se o pessoal vai querer trabalhar pra mim assim não, mano. Se o leite tiver barato. Ah, e uma coisa também que eu tenho que ficar esperto lá na minha casa, tá ligado? Porque acabaram de aumentar o valor do leite, então. Os espertinhos vão querer ir lá na minha casa, lá, que é lá que pega o leite, e vai querer pegar o leite assim de boa. Você acha que eu vou deixar? É ruim. Tem que fazer uma segurança lá, filho. Se o cara quiser testar o leite, vai ter que pagar 2 mil, ué. Vai pagar 2 mil, só pra testar, tá ligado? Só pra. Ah, deixa eu pegar aqui, deixa eu ver quanto que tá dando, tá ligado? Dá pra fazer isso também, se o cara não quiser trabalhar, né, pra mim. Vamos ver, vamos ver. Não sei ainda, tô pensando. Estou pensando, enquanto estou dirigindo, estou pensando. Ah, estamos chegando aqui no local. Agora é a hora da verdade, mano. Agora é a hora da verdade. Eu vou vender meus 20 que tá na mão, mais os 35 que tá aqui na combizinha. Pá, cadê? Aqui. Ih, foi para 55, mano. Foi para 55 o dinheiro, ó. Era 50, foi para 55. Vamos ver quanto que a gente vai ganhar, hein? Deixa eu vender tudo aqui. Beleza, aconteceu uma merda aqui. Eles vêm me parar, mas esse cara passou. Ó, já deram tiro, já mandou descer. Agora eu não sei se eu tenho que descer também. Deixa eu parar, ficar parado aqui. Não sei se eu posso continuar, calma aí. Eu vou esperar.
Tá. Acho que eu posso continuar, né? Acho que era esse cara aí, né? Não. Ah, vou encostar, vou encostar. Veículo, desce no veículo, mão pra cima, cidadão, mão pra cima. Tranquilo, Pegar teu tranquilo. telefone aqui também. Atrás do carro azul ali, atrás do carro azul ali, por favor. Meu Atrás do pai do carro azul. céu, velho. Vocês estão entendendo? Eu caí do servidor, fiquei quase meia hora correndo para chegar na porra da garagem. Agora eu tô voltando Vai para ir lá para pagar minha terminar de vender Ferrari, o só isso. leite. Olha isso. Cidadão, Deixa deixa, o esses telefone caras pra agora estão cima e abre verificando. essas Tá pernas, com a por favor. comunicação Tranquilo. cortada. Vou estar revistando o senhor aí. Cidadão, Acerta, mano. eu vou te algemar por você estar armado, ok? Eu Tudo já bem, está à pergunto com você vontade. com o que eu trabalho. Licença. Tá com o Já carro verifico todo ele aí, batido. Steve. Tá, porra, meu cara não vai ficar de mais, Positivo. não. Vai Cidadão, ficar. por Todo gentileza, onde está o batido. RG do senhor? Ah, todo vídeo eu tomo Ele um tem alguma coisa, Steve? enquadro. Negativo, senhor. Pegar aqui pra você. Tá O senhor tá bom, um só pouquinho mantenha a mão rápido, pra hein, com cima, essa cidadão. Ferrari azul, hein, mano. Vi você passando por mim a quase Ah. 300 por hora, velho. Tá bom, vem Ah, comigo pois aqui, é. cidadão. Vem comigo Chegou aqui. aqui, os caras me fechou, bateu meu carro todo. Ô, Ô, cidadão, cidadão, ah, aqui, todo velocidade batido. correta. É o que, Que com senhor? velocidade correta? Cidadão. Ok, CCFRF? tudo certinho. Por Ô, gentileza, por senhor. gentileza, senhor. Fica quieto, por favor. Ô, cabelinho verde, vem Oi. comigo aqui, por favor. Tranquilo. Só pra avisar, esse cara tava a Tudo certo, 300 km. Se tiver senhor. prova aí, eu tenho Pode prova. Eu abaixar a tava mão e me perto, eu vi ele. acompanha aí. Pra abrir o porta-malas pra Só pra mim. caguetar o Ah, desgramado sim, agora. senhor. Eu só quero saber quem vai pagar o conserto da minha Ferrari. O cara tava a 300 e quer Senhor, pra mim. senhorado, senhor Beleza. parece É o que que, senhor? acelerou contra a nossa VTR. Você trabalha do quê? Eu trabalho de leite, senhor. Só pode ver que eu Ô, tenho leite no amigo, meu com carro. licença, Tenho leite também na minha o meu carro mochila. tem uma câmera ali na frente que registra toda a minha estrada, tá? Todo o meu caminho, todo o meu Positivo, percurso. positivo, senhor. Então, positivo. Não deu pra entender, senhor. Só Qualquer coisa que o a senhor gente acha ali de tá falando um errado, o senhor pouquinho alto. pode ir lá denunciar. Então vem comigo, vem comigo. Porque como o senhor também tem uma câmera, a gente também tem. É isso aí, prende ele. Você trabalha do quê, amigo? Você é policial e é o quê, mano? Não, não, eu sou leiteiro, senhor. Eu sou dono de uma fazenda, eu sou dono da empresa de leite, Leitinho do Tonhão. Tá, beleza. Você é mecânico também? Exatamente, senhor. Nas horas vagas ali, quando eu termino meu serviço aqui, né, de verificar o pessoal que tá entregando leite, eu Sim. vou e conserto os carros. Sim. Vou tá pegando o seu CNH aí, cidadão. Tudo bem, senhor. Senhor tem porte de arma? Tenho sim, senhor. É para Então, poder fazer a positivo, então. segurança da minha fazenda, né, senhor? Sim. Vou desalgemar. Vou desalgemar, só peço que o senhor me acompanhe até o seu carro pra mim tá vendo o que tem dentro do porta-malas. Tudo bem, senhor. Vem comigo, Vou tio. ferrar aquele Mas cara lá ainda estou com o de teu Ferrari telefone. azul. Não, sim, senhor, sim, senhor. É porque eles falam assim, negócio de telefone, é pro cara não ficar falando no Discord. Mas isso aqui nem precisa nem ser necessário, né, velho? Se o cara tá na sua frente, como é que você ia falar com alguém no Discord, Ah, seu certo. retardado que Pode faz estar pegando isso? seu carro e você tá. Por qual motivo você tava indo para a fronteira, amigo? Então, é pra poder vender o leite, é aqui um pouquinho pra esquerda aqui, ó. Eu tenho que ir quase Ah, lá na entendi. Tá Colômbia. bom, então. Liberado, cidadão, pode ir. Tudo bem. E o cara de azul tava correndo muito, Sirene, fala e começa a gravar. Entendeu? Que aí vocês conseguem comprovar a versão de vocês. Esse cara estava muito rápido, já fica avisado aí. O cara ficou puto, velho. Ai, caralho, vai perder a Ferrarizinha. E ele tava errado, ele tava rápido. Quer dizer, eu não sei, mano. Eu só botei fogo na lenha, tá ligado? Nossa, eu tenho que virar aqui, velho. Vou virar aqui, eu tenho que virar aqui e virar à esquerda ali embaixo pra eu terminar de vender essa parada, velho. Deixa eu terminar de vender. Eita, nós! Bateu bonito ali agora, hein? Deixa eu terminar de vender e eu volto com vocês pra ver o preço aqui. Quanto que eu ganhei, velho? Tá voltando aqui. Ah, 2.491. Só que eu não tinha terminado de falar lá com vocês, né? No meio do caminho eu pedi um Uber. E o desgramado me cobrou 500 conto, mano. 500 conto. Então bota mais 500 ali. Beleza? Fora que minha mochila, eu não consegui usá-la toda. Porque ela tem, ó, comida, tem repair kit, ó.
Então, só ela já dá quase 10 quilos. Então daria para pegar. Não sei quanto que é o peso, deixa eu ver, 20. Acho que é 1 quilo, 2 quilos cada coisa, dá pra pegar mais um pouco. Então, ao total, acho que dá uns 3.200, 3.300, tá ligado? A combizinha, com as paradas tudo. 3.300, cara. Assim, não é muito dinheiro, mas também não é pouco não, cara. 3.300. Então, pra gente tirar essa dúvida, o que eu tava pensando? A gente fazer um diamantezinho, mano. Eu tô ouvindo sirene de polícia, tá ligado? Ó, é sirene de polícia isso, mano. E aquele cara lá, será que aquele cara tá lá indo da Ferrari, mano? Que eu vim de rápido aqui, velho. Eu passei por um lugar nada a ver também. Porra! Que caminho desgramado que eu fiz, velho. Na real, eu tava querendo ir lá na Colômbia. Porque esse leite, eu vou falar pra vocês, hein, mano. Deixa nos comentários aí, velho. A gente continua nesse leite? Olha a polícia ali, ó. Olha a polícia ali, ó. Ah, por isso que vai parar de novo, né? Ele sabe que sou eu. Ah, tá. Ah, aquele ali não sabe, mas só aquele ali da frente que sabe que sou eu, ó. Possível que ele vai parar de novo, velho. Não, mano. Eu vou conversar com ele e falar. Ô, senhor. Meu Deus, de novo não, mano. De novo não, por favor. Deixa eu falar com eles ali. Ô, senhor. A outra equipe acabou de me abordar ali, senhor. Qual equipe? A equipe. Um carro parecia um carro verde ali. Que tava bem ali parado com os Do senhores ali exército? agora. Eu acho que Do era exército? exército. Acho que era ele sim. Ele estava ali na fronteira. Certo. Certo, deixa a Certo, gente só dar então. uma olhada aqui na Kombi, Pode então. sim, pode sim. É que eu Qual a avisei pra Kombi, ele senhor? lá que eu faço leite. Faço não, né? Eu tiro o Dá uma leite da olhada aqui. vaca. Quem faz é a vaca. Tranquilo. É, realmente, quem faz o leite é a vaca. Você vai lá e dá uma. Dá uma Certo, puxada na tudo tetinha dela certo. pra sair o leite. Isso. Tranquilo. Isso. Se os senhores Então, quiserem qual leite serviço pra pro senhor aí? família, é, lá na minha Ah, pode falar. fazenda é leitinho do Tonhão. É só se você quiser comprar leitinho do Tonhão pra É tomar de manhã. Aí bom, dá uma né? Dá energia a uma mais. revigorada na saúde. Exatamente. Muito Certo, obrigado certo. aí. Bom Tranquilo então. serviço Muito obrigado, pros senhores. senhor, pela compreensão aí. Pro senhor também. Bom serviço. Beleza. É, os caras não sabiam. Beleza, o cara entra no carro com a mão. Com a mão. Ah, beleza. Como é que ele abriu aquela porta, velho? Como que ele abriu aquela porta? Eu não sei. Igual eu tava falando, deixa nos comentários. Eita, polícia, aí você tá batendo no carro que sabe. Eu não vou cortar aqui porque eles já estão ali em cima. Minha intenção era ir pra Colômbia, mas aqueles caras estão ali. Não tem como ir pra Colômbia, né? Ó, a combizinha lá na frente, ó. A polícia deve estar abordando elas, velho. Deixa eu virar aqui. Então deixa nos comentários, pela terceira vez. Quer que eu continue com leite? O leite tá dando um 3 e alguma coisa, mano. O foda é contratar alguém pra trabalhar no leite, mano. Isso que é foda, velho. Isso que é foda. Poucas pessoas vão querer, mano. Ainda pagar aquela taxa, tá ligado? Eu vou tentar. Eu vou lá na. Alguém tá tocando o seu interfone. Ué, tem alguém lá na casa? Então calma aí. Vamos lá na casa lá. Tem alguém lá na casa, velho. A gente já tá pertinho mesmo, aqui é perto da casa dele. Provavelmente alguém já está lá, tá ligado? Eu vou cobrar a taxa direto, mano. Não é ruim, eu vou ficar no prejuízo não. Vou cobrar logo os 15 conto, véio. Se quiser fazer. 15 conto, tio. É 15 conto na lata. Não vai pagar? Não faz. É, eu tenho que ganhar um dinheirinho ali, mano. Pra dar aquela. Pra recuperar aqueles 100 mil que eu vou perder se eu for vender a casa, tá ligado? Como eu falei, é 650 mil se eu vender a casa ali direto. Eu recupero. Agora se eu conseguir recuperar mais 100 mil, mano, aí eu já não tenho nenhum prejuízo, velho. Deixa eu chegar lá na casa lá e ver esse cara. Então, a parada ali de eu ser abordado ali é porque ele é a fronteira, tá? É por isso que toda hora alguém é parado ali, porque ele é a fronteira. Então eles acham que alguém já tá vindo de lá. Trazendo alguma coisa de legal, tá ligado? Então por isso que eles ficam parando, mano. Deixa eu virar aqui. Não, não, não. Aqui é caminho mais longo ainda, né, mano? Minha fazendinha tá lá em cima. Será que o policial lá vai comprar o leitinho do Tonhão? Tomara que eles comprem, né, mano? Bota um carinha de moto ali.
Tomara que não seja ele que estava lá. Mano, se o cara chegar lá na minha casa de moto, velho, eu vou cobrar 20 mil, velho. O cara trabalha de leite com moto, velho. Até que na correto, eu lembro que nos filmes o cara entregava leite de bicicleta, né, velho? Mas aí, aí tá de palhaçada, né, mano? Chega de caminhão, eu quero ver alguém de caminhão lá, velho. O cara só tem que ficar pegando leite. E outra, se o cara já estiver pegando leite na minha casa, nossa senhora, chama a polícia, velho. O cara tá invadindo a propriedade, né, velho? Ó, cheguei aqui na minha casa. Vamos ver se tem alguém aqui. Alguém estava aqui, que eu tô ligado. Eu vou lá pra trás aqui. Vou ver se eu acho algum mediante aqui. Não tem ninguém aqui. Deixa eu ver se tem algum carro aqui pra trás. Esse cara pode querer meter o caô, tá ligado? Não tem ninguém aqui atrás também. Tá tranquilo, tá tranquilo. Fazendinha tá de boa. Eu vou deixar bem aqui. Ih, eu não tenho balde. Eu não tenho balde pra pegar leite. Então não adianta. Deixa eu ver aqui quem é que tava tocando aqui, porque talvez o cara queira, né, pegar leite. Eu não sei quem é, eu meti a mensagem ali, ó. Estou aqui, volta. Vai que o cara volta. Deixa eu deixar minha condezinha parada. Ah, meu chapéu, mano. Porra, tava de chapelão, né, mano? Acho que, sei lá, quando eu voltei do servidor, eu tava sem chapéu, mano. Deixa eu ver se o cara vai voltar aqui. Ele tava aqui, ó, pra ele ter me mandado aquela parada do interfone. Como é que eu faço pra tirar leite, mano? Ah, calma aí, tiozão. Não é assim também não, não é assim também não, tiozão. Meu Deus, olha o que o cara respondeu pra ele na anônimo, velho. Ah, caralho, cada um, velho. Ó, já meti o anúncio ali, ó. Quer vender leitinho do Tonhão? Estou na fazenda te esperando. Agora deve brotar algumas pessoas aqui, né? Pra gente conversar, tá ligado? E vai cobrar 15 pau, fi. Vou recuperar aquele 100 mil que eu vou perder se eu for vender a casa. Quer ver? Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Se eu quiser vender a casa, quanto que fica? Tipo aqui, ó. Quer ver? Vender casa, ó. 650 mil. Então eu tô perdendo só 100 mil se eu quiser vender, mano. Ó, já tem um vindo pra fazenda, hein? Já tem um vindo pra fazenda. É o cara que vai ter que pagar a taxa de 15 mil pra começar. E que se dane, fi. Se não lucrar, o problema é deles, na moral. Cobro minha taxa antes. Nem essa coisa de ficar testando, não, velho. Aquele cara foi o único que vai testar essa parada. Agora paga a taxa, vai lá fazer o leite. Voltou, não gostou? O problema é seu. Só vou fazer outra coisa. É, pra mim não ter esse prejuízo, fi. Recuperar. No caso, perder 100 mil assim, não. Brincando, não, velho. Deixa vir, deixa o cara vir, deixa o cara vir. Ainda bem que eu comprei outro chapéu, né, fi? Então já peguei meu outro chapéuzinho ali. De boa. Tem que ficar no estilo pro cara chegar, né? O cara chegar e ver alguém de responsa aqui, mano. Tá chegando um, hein? Tá chegando um. Aí, o cara veio de vanzinha, mano, ó. O cara veio de vanzinha. Pá. Opa, mano, aí, beleza? Tranquilo. Você que é o cara aí que tá querendo fazer o leite? Tirar o leitinho ali da vaca e vender? Vim cá fazer, não, né? Eu não. Eu só quero saber como funciona aí. Eu tô querendo, velho. Como é que funciona? Não, né? Sem essa parada aí, mano. Você vem fazer o leite ou quer só informação, mano? Não, eu vou quero informação pra depois eu saber. Paga quanto aí? Não, tem uma taxa que você paga inicial pra poder fazer a hora que quiser aqui durante uma semana. É. O que você vai fazer é o seguinte, mano. A única coisa que você vai fazer, você vai lá atrás, lá, pega o leite da vaca e você vai entregar e vai ganhar o dinheiro, mano. Só isso. Só vai tirar o leite da vaca e vender, filho. Pode fazer com essa van aqui? Você pode fazer com essa van aí, mano. Tranquilo. Vanzinha boa pra leite. Aí tem que pagar a taxa inicial pra fazer isso, tá ligado? Vou lá pegar os baldes lá. Não, mas primeiro você tem que pagar a taxa. Exatamente, 15 mil a taxa. Eu vou lá buscar o dinheiro lá. Já busca o dinheiro, o balde. E é isso aí, mano. Se tiver mais, se você indicar alguém, você vai ganhar desconto no próximo pagamento, tá ligado? Ah, se você beleza, indicar o pessoal. Beleza. E outra, é. Me fala. Qual é o seguinte? Só o seguinte, calma aí. Deixa eu ver aqui esse rosto seu aqui. Vou tirar uma foto. Beleza. Agora é o seguinte, fala seu nome e sua idade, mano. Meu nome é André. André de quê? André da. Beleza, e qual é a sua idade? 19.
Tranquilo. Beleza, só você voltar aqui com o dinheiro que o senhor já tá liberado pra pegar leite aí, tranquilo? Vai lá que eu tô te esperando aqui. Vai lá, seu trouxa. Você tá fudido, só tem que dar muitas viagens. Quer dizer, umas três viagens dessa aí, você acha que você já paga, mano. Essa parada aí acho que cabe mais, mano. Essa vanzinha aí, ó. Essa vanzinha aí é top, tio. E eu não vou falar quanto que dá minha combizinha cheia, não. Eu vou esperar ele voltar aí com dinheiro. Aí é GG, hein, velho. De buena. Deixa eu ver se alguém mandou mensagem lá em cima. Ô, caralho, mandei no lugar errado. Puta que pariu. Mandei no lugar errado, mano. Ixi, mandei no lugar errado. Não sei nem que chat é aquele ali. Ah, é local. É local. Opa, calma aí que tem alguém tentando invadir meu terreno. É isso que eu ouvi? Eu ouvi isso? Alguém tentando invadir meu terreno, tio? Deixa eu ver isso. O que é isso? Eu ouvi alguém tentando invadir meu terreno, hein? Opa, irmão. E aí, irmão? Ô, para. Tá invadindo o terreno Foi o quê, assim, senhor? irmão. Aconteceu aí? Tá invadindo o terreno assim dos Você invadiu outros, o tio. terreno não aqui, não, irmão? Aqui é meu terreno, irmão. Beleza, eu vou sair daqui então, sair daqui. Tranquilo. Oxi. Como é que é isso aí, irmão? Deixa eu ver o cara ali. Chegou outro cara ali. Ai. Chegou outro cara aqui. Deixa eu ver aqui. Tá querendo de moto? Vou cobrar 20, mano. Se esse cara vier de moto. Fala aí, irmão. O que que é? Então, a parada do leite é o seguinte: o senhor vai ter que vir aqui de carro. Não sei se. Moto acho que não dá, não, irmão. Vai ter que vir de carro aqui. O senhor vai fazer o seguinte: o senhor vai ali tirar o leite da vaca e vai vender, mano. Só isso, tá ligado? Aí tem que pagar a taxa antes. Pra poder ficar uma semana aí de boa. Você fica uma semana aí, fa. É de Pegando taxa aqui, leite e taxa aqui. vendendo. A taxa é de 15 mil só, tio. Uma viagemzinha A você semana. paga. Exatamente, você vai ficar uma semana aí, ó. Pegando É leite da isso. vaquinha ali de boa, mano. Mas Vai esse tal querer? de leite aí dá dinheiro. Dá dinheiro, mano. Dá dinheiro. O pessoal aí tá gostando, filho. O pessoal tá ganhando dinheiro pra caramba. Traz o dinheiro também, né? Porque só pode farmar depois que pagar, mano. Sim. É uma taxinha aí pra ajudar a comprar mais vacas aí pro pessoal conseguir tirar mais leite, demorou? Vai lá que eu tô te esperando ali no fim da Beleza. casa ali, mano. Ô, louco, você viu o cara querendo invadir meu terreno, mano? Já vaza, tio. Vai nessa. Tem que ficar esperto com isso, tem que ficar esperto, velho. Tem que ficar espertinho. Porque senão os espertinhos quer tomar nós, velho. Eu tenho que pegar mais. Pedir a colombiano pra me dar uma ajuda, tá ligado? Quando eu tiver bastante empregado aqui. Vamos ver. Se esses dois caras aí aceitar trazer o dinheiro, aí parece que a parada do leite vai. Vai ficar, pô, mano. Mandei a porra da mensagem ali errado, mano. Na real, meu próprio celular tem uma parada de anúncio, eu acho, não tem? Deixa eu ver aqui. De novo esse cara, mano? Deixa eu ver que cara tá querendo. Fala aí, Sim, irmão. senhor. Fala aí. Você pode me tirar uma dúvida aqui? Fala aí, pode falar. Pra fazer os trampos de leiteiro aqui, precisa comprar uma propriedade aqui, Nossa, é isso? tem. Não, pra fazer o leite você tem que entrar em contato comigo, que o terreno aqui é meu. Pra poder Ah, fazer o bom. leite é o seguinte, tem que Aí. pagar uma taxa semanal aqui. É porque eu tenho que comprar mais Certo, vaca, né, quanto que é a mano? Não taxa tem aí? como. A taxa semanal é de 15 pau, mano. 15 pau você 15 pau. paga e você pode pegar leite aí, mano. Pegar leite à vontade, mano. Pegar leite e vender, tá Sabe quanto é ligado? que tá dando aí Tá por dando mês? dinheiro. O pessoal aí tá ganhando dinheiro uma roda aí, filho. Aproveita, aproveita. Então, vê lá. Só pode pegar o leite depois que pagar a taxa. Isso aí, tio. Vai lá pegar o leite. Vai pegar o dinheiro. Ai, caralho, velho. Ah, é. Quando eu tava falando, tem como ver aqui no celular aqui, ó. Cadê? Telefone. Cadê? Pronto. Fiz o anúncio. Vai aparecer pra todo mundo agora. Da cidade. Deixa aparecer aqui que vocês vão ver. Olha lá, ó. Quer vender leitinho do Tonhão? Estou na fazenda contratando. Os caras vão vender meu leitinho, fi. Deixa eles virem aí, deixa eles virem aí. Tô demorando pra caralho já, hein, mano. É que eles têm que comprar balde, mano. Tá ligado o baldezinho lá? Ih, rapaziada, olha ali, ó. Você viu a mensagenzinha ali? É só vocês terem parado ali. A PF tá fazendo parada lá no, na garagem. E provavelmente os caras tão demorando pra caramba por causa disso, velho. Então a Polícia Federal tá deixando eles tirar o carro deles pra poder voltar aqui, mano. Aí quebrou, hein, mano. Porra, tô esperando os caras aqui. Os caras demorando pra caramba. Já fiquei aqui uns 10 minutos quase esperando eles, cara. Eles não voltaram ainda, velho. Então o que que eu vou fazer? Esse vídeo já tá ficando já, né, aqueles 25 minutos por aí, né? Então eu vou terminar com o vídeo por aqui. Aí vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer. Que eu vou estar esperando eles aqui. Não gosto de leite de criança, tipo piracanjuba. Só Itambé, leite de macho. Puta que pariu, que porra é essa?
Então, deixa aquele like. Eu vou tentar chamar uns caras aqui, mano. Vou lá na cidade. Próximo vídeo, vou lá na cidade ver o que tá acontecendo com o lado da PF. Eu vou ver dos caras aí se eles vão continuar fazendo leite. Demorou? Então, deixa aquele likezão. Valeu, falou e fui.